Oi, gente, tudo bem? Eu sou professora do ensino fundamental e hoje vocês vão ver a minha rotina sendo professora do ensino fundamental. Ó, vocês já vão ver o que eu vou fazer. Aqui estão os aluninhos, bem educados. São 8, gente. E aqui são os mascotinhos, ó. Aqui é um tour da nossa sala. Bom, agora eu vou começar fazendo a chamada que tem aqui na parede. Vamos começar a chamada? Sim! Vamos lá. Ayla, presente. Gabriela, presente. John, presente. Liz, presente. Luca, presente. Manuela, presente. Miguel, presente. Minimei, presente. Gente, a gente faz umas lições de casa às vezes. Aí hoje eu vou corrigir a deles, que era uma liçãozinha bem rápida. Bom, primeiro eu vou corrigir. Eu só vou corrigir uma hoje, pra vocês verem como é que é. É bem rapidinho, gente, essas lições de casa. Ó, vocês já vão ver. Deixa eu pegar aqui. Gente, essa lição de casa aqui é do Miguel. Ele é bem dependente, é o mais velho da sala. Tem 5 aninhos. Às vezes ele fica achando que é um mandão, sabe? Gente, às vezes eles moram na casa do outro, né? Tipo, a Ayla e o Lucas são gêmeos. Amanhã é o último dia da tia Renata. Não, a Manuela e o Lucas são gêmeos. Então eles copiam bastante um do outro. Aí isso que acontece. Tem vezes que eu mando eles fazerem a lição de casa em outro lugar, diferente um do outro. Aí, sabe o que acontece? Eles copiam mesmo assim. Gente, o Miguel não faz as lições direito. Tem vezes que ele faz tudo correndo. Ele, gente, fez um desenho de um gato aqui na lição, bem bonitinho. Que ele, gente, ele não é um artista. Ninguém é um artista. Ó. Miguel, nome Miguel. Essa daqui foi a liçãozinha dele. Eu vou corrigir agora umas coisinhas pra vocês verem. Ó, aqui tá a lição. Agora eu vou começar a corrigir. Nome Miguel tá certo. 1 mais 1 tá errado. 2 mais 2, 4. 3 mais 3, 9. Ele só acertou uma nessa. Faça igual que está mostrando para você ver como é que é as formas correspondentes. É assim e assim. Uma cobrinha. É um escamas e uma cobrinha. Ele fez as escamas e a cobrinha certinho. Faça um desenho de um animal. Já esqueceu de escrever. Deixa eu escrever aqui. Gente, minha letra é um pouquinho ruim, tá? Gato. E ficou assim a correção dele. Agora eu vou mostrar a outra correção. Aqui é do Miguel.
Gente, vai ficar 5 minutos esse vídeo. Bom, agora a dessa liçãozinha que eu vou mandar pra eles. Hoje é a vez da Mini de fazer lição. É um nome bem diferente. Hoje eu vou colocar aqui o nome e ela vai colocar. Deixa eu já colocar aqui, que ela não sabe escrever direito. Minimei. Eita. Deixa eu colocar um. Na ela vai ter que fazer, sabe o quê? Essa daqui é de português, não de matemática ainda. Tem que contar os ursinhos nas bolinhas. Gente, tem vezes que ela é muito ruim, sabe? De fazer continha. Agora eu vou colocar aqui. Gente, esse daqui ela já fez, na verdade. Gente, as lições de casa que ela faz de qualquer jeito, pior que o Miguel. E eles estão bem aqui na direção. Porque eles fazem muito correndo. Aí eu mandei eles pra direção, né? Porque eles também já tinham aprontado. Sabe o que o Miguel fez? Ele pegou uma pedra 80 quilos para tacar numa coleguinha. E a gente não gostou, né? Que ninguém gostaria. E tacou. E jogamos ele. Deixamos ele lá na direção. A dela é até 2. Assim, ó. Já corrigi também, ó. Ficou assim. E eu vou ter que terminar o vídeo por aqui, gente. Eu nem apareci as crianças direito. Elas estão aqui, ó. Deixa eu só mostrar elas rapidinho. Gente, é esse o vídeo. E deixa eu só pegar aqui ela rapidinho. E esse é o vídeo. E esse é o vídeo de hoje. Tchau!